cavalhada é um combate dos reis turcos com o rei da França. Os portugueses que trouxeram a cavalhada para cá. Daí eu já peguei com um mestre já de aí dos 80 anos. A cavalhada já tá quase que só que tá mantendo aqui em Caçapava, já tá com mais de 200 anos, passando de mestre para mestre. Então eu vim de Cunha, quando eu comecei a conhecer a cavalhada, eu estava com 22 anos. Lá não tinha, em Cunha. Em Cunha não Não, é tinha. aqui que o senhor pegou É, isso. daí aqui em Caçapava que tinha cavalhada. Daí eu comecei com um cavalheiro correndo e daí quando foi em 65 que eu comprei aqui, o mestre era daqui da Cachoeirinha, o Amar Monteiro. Aí o mestre era daqui, eu vim pra cá, já entrei correndo cavalhada com ele. Foi só dar uns dois treinos com ele e já pôs eu de contramestre com ele. Tem treino então antes? Tem treino. Como que é o treino? O treino era normal, que num campo de bola aí é 12 cavalos cada lado, é. É, 12 par da França, que eles falam, que era os cavalheiros dos reis turcos. E daí eu vim pra cá e já comecei a correr de contramestre com ele. E que os reis turcos, eles não concordaram sobre a religião naquela época do cristianismo. Então partiram para uma batalha. Partiram para uma batalha e batalharam, até que o rei turco convenceu que tinha que ser cristão. Que o rei cristão já é o rei da França, que era o rei cristão. E o rei mouro era o da Turquia, que não. Eram os Amafu, que não acreditavam em nada, né? Tá certo. Então daí partiram para uma batalha, batalharam, fizeram aquela guerra, até que o rei turco convenceu de ser batizado. Daí nós faz essa cena, daí se batiza, e daí vamos jogar lança, fisgar a cabeça, jogar para cima, que daí somos tudo cristão. Então essa é a cavalhada. Tá certo. E na cavalhada tem mulher? Na cavalhada tem as mulheres para ajudar a organizar o uniforme. Mas não na hora Mas que. para correr não. Pra correr não. Para correr não. Tem uma parte da cavalhada que podia usar uma rainha. Que a rainha do rei turco foi o que convenceu o pai dela a aceitar o batismo. Tá certo. Que o pai dela estava valente ainda, combatendo a batalha, não entregava. Aí a filha dele foi e falou uma parte, falou: "Papai, aceita o batismo, nós devemos ser cristão." Ele respondeu ainda: "Que hora que eu fui ter essa filha maldita para ir contra o pai?" Aí fizeram outra parte da embaixada lá, voltou de novo, falou de novo: "Papai, aceita o batismo, nós devemos ser cristão." Daí nessa hora ele aceitou. Então tem essa parte que podia pôr uma rainha, mas como a tradição já vem antiga, não tem rainha, os mestres não querem pôr, falou: "Não vamos mudar." Mas aí não faz essa parte. Daí não faz essa parte, mas podia fazer. Entendi. Como eu ia contando, daí quando foi em 76, o mestre meu aqui foi fazer um treino para sair com a cavalhada para São Paulo, no Parque da Água Branca. E daí ele estava com 63 anos, ele estava preocupado com os cavalheiros, que naquela época corria com 40 cavalheiros. 40? O certo é 12 cada lado, mas como tinha muito cavaleiro, corria com 40. E daí estava fazendo o treino da. Escolhendo 12 de cada lado para levar, só os 24, e explicando para os outros cavalheiros, não é que eu estou escolhendo o melhor, é que não dá para levar, tem que levar 24 cavalos só e não dá para levar tudo, mas eu vou, qual não for, não fica sentido que não é que seja mais ruim, mas que eu tenho que escolher 24 para levar. E foi apertando aquilo, de certo nele, né? Problema de coração. E ele querendo levar certo todo mundo e preocupado, treinando e escolhendo. E deu um problema do coração dele, quando desceram do cavalo, ele estava morrendo. Aí ficou 6 meses acavalhado parado.
Com 6 meses, aí a cultura veio em cima de mim para continuar, que eu era contramestre, que eu devia de continuar. E eu preocupado, o mestre morreu no treino e infelizmente minha mãe morre no mesmo ano também, em 76. Aí tudo aquilo para mim resolver, mas quando foi chegando para meio de abril, que ia começar a primeira cavalhada no Arto Grande aqui, que é a Fiação Benedito, eles em cima, eu falei, sei que Deus quiser, eu vou aceitar. Eu vou aceitar. E daí rezei a atenção do mestre para ajudar eu, que eu fosse lá e fizesse, continuasse o que ele fazia. E fomos fazer o primeiro treino no Arto lá na Fiação Benedito. Aí eu entrei em campo, tudo nervoso, parecia que não conseguia aquilo. Quando chegou no meio do campo, desapareceu. Aí terminou a cavalhada, eu estava tirando o uniforme, um compadre meu chegou e falou assim, ó, compadre, vou falar uma coisa pro senhor pode não acreditar, mas ouvi uma sombra cor-de-rosa na parte com o senhor até o meio do campo. Eu falei, ó, compadre, você está falando a verdade, porque até o meio do campo eu não sabia o que ia fazer. Chegou no meio do campo, estava sabendo tudo. Aí começamos e a segunda já era a festa divina em São Luís. Fomos lá também, corremos certinho também e continuamos. Então, correndo até hoje. Estamos correndo, sendo mestre cavalhada. Eu e o meu compadre agora, o Laurinho, lá de Caçaba, que somos mestres. Deus ajude que continue muito ainda. E as coisas tem que correr atrás para animar os outros, porque se ninguém não correr atrás, daí não... Daí não continua. Você está com quantos anos, seu Renan? Eu estou com 78. 78 anos. É. O senhor ainda quer realizar alguma coisa nessa vida ou o senhor está satisfeito? Eu estou satisfeito, mas quero... Queria passar para algum mais novo que seguisse o que a gente faz, porque senão a cultura para de uma vez, né? Dos meus filhos, tem uns que gostam, mas não acompanha. Da cavalhada tem 2 filhas que acompanham, tem um netinho que já está começando a acompanhar, tem um neto que já corre também. Então da cavalhada eles estão pegando, mas de transição de cantoria, de dobrão, essas coisas, eles não estão pegando não. Mas é que eu não tem mais mutirão para eles treinar, né? Mas não tem mutirão, então é difícil é isso. Quando aquela época tinha mutirão, semana inteira, então você cantava, tudo acompanhava, né? Uhum. E era o serviço, era só a roça mesmo, então desde pequeno você já ia para a roça. Mas agora não tem mais mutirão, fica difícil de ensinar o mais novo. Então, o senhor está falando que gostaria de passar para os mais novos, né? Se alguém quiser procurar o senhor para aprender, o senhor está aberto para procurar? Estou à disposição. E aí eu posso colocar um telefone para as pessoas virem procurar o senhor? É, pode, ué. Pode? Pode, ué. Então tá bom. Quer pra marcar? O senhor tem na cabeça? Tem, é. Pode falar, então. É 996-24-1375. Ok, tá marcado aqui. Então se alguém quiser aprender com o seu Renault... E a cavalhada corre que época do ano, o senhor? É, nós corre de abril até setembro. De abril até setembro? É, até setembro. Mas agora tem saído umas cavalhadas de fim de ano, mas de primeiro não corria fim de ano. Mas é em festa? Em que ocasião que é? Era porque as festas terminavam em setembro, né? Festa Nossa Senhora, que é do Arto aqui. Tinha a festa Nossa Senhora também, terminava. E nós corríamos na festa do Divino, festa São Pedro, e festa São José, festa 13 de maio. E daí junho já entrava as festas juninas, outras festas, não corria. Não. Julho, agosto, não corria. Quando aparecia alguma festa, nós ia. Tipo os bairros, nós ia. Daí setembro terminava. Corria a festa do Arto aqui, terminava. Daí de outubro em diante começava a chuva. Aí parava. Aí parava.
Ah, então era no mês mais seco mesmo, é, né? Meio mais seco, porque com chuva não tem jeito de fazer, né? Tá certo.